Ah, foi mal. Ah, foi mal. Quando vai ter. Só o dia quando o YouTube não te notificar. Aqui também começou uma chuva do nada. Começou uma chuva do nada. Cara, eu tô pensando em fazer uma semana de Legacy aí. Fazer o Blood Omen 2, ou. Cara, o Soul River 2 é que é foda, cara. Ele é que me. Falta um ratelzinho só. Ó, dá pra fazer esses dois aqui. Fazer esses três aqui. Sério, cara? Plano pra Páscoa? Sobreviver, cara. Sobreviver é um bom plano, né? Porra, eu passei aqui numa loja aqui pra ver um preço do ovo de Páscoa. Um ovo de Páscoa aqui, R$ 90, cara. Aquele do Prestígio. Aí não dá, né, cara? Aí não dá, né? Caro pra caralho. Os caras tão doidos, mano. Pele de urso das cavernas. Cara, eu não acho ele o pior da série, mas também não acho ele o melhor. Ele é um jogo que sacrifica tudo em prol da história, sabe? Não é sacrificar, como eu posso dizer? É outra pega, sabe? Caralho, tu ainda tá falando dessa porra dessa ex, cara. É, ele prioriza, ele prioriza. Ele prioriza mais a história. Ele é um jogo muito diferente, o Soul River 2. Se você pensar, ele não tem batalha de chefe. Ele é um jogo que você é totalmente focado na história mesmo. Ele é praticamente as sobras do Soul River 1 mesmo. Sabe? Ele não tem batalha de chefe. Não tem ali uma progressão do teu personagem. E esse load aí, hein, jogo? E esse load aí, hein? Porra. Caramba. Como assim, rushado? Que significa isso? Fale um português claro, meu filho. Claro como água. Todo jogo é feito na pressa, cara. Todo jogo ele tem essas paradinhas. Todo jogo é cortado. Filme é, quem dirá jogo. Ardósia. Cara, eu tinha que usar minha bolsa aqui. Cinto de lanças, a falta pele de rinoceronte lanudo. Faltam umas paradas aqui que pele de lobo branco. Não, acho que não. Não foi não. Eu acho que não foi não. Tudo, eles tinham muito tempo pra fazer. Muito pelo contrário.
Leão Negro. Black Lion. Nem foi, cara. Cara, o Soul Reaver é um jogo muito de nicho, né, cara? Ele não é um jogo que vende milhões e tal. Ele é um jogo de nicho. O que mais vendeu foi o Soul Reaver mesmo. Eles arriscaram pra caralho e vendeu. Sério? Pô, esse jogo é maravilhoso, hein, Rodrigo? Porra, porra, o Soul Reaver 2, além dele ser exclusivo, tipo, eu lembro que eu comprei o Dreamcast só pra jogar. Só pra jogar o Soul Reaver 2, ele foi cancelado pra Dreamcast. Puta, como eu fiquei puto, cara. Como eu fiquei puto. É por aqui mesmo? É por aqui mesmo. Cabrinhas, cabrinhas. Não é possível que seja por aqui, mas vamos lá. E aí, Rodrigo? Rodrigo só tá fazendo vídeo dançando, hein, Rodrigo? Só virou dançarina aí. LD onça pintada. Não, não curti, cara. Curti só uma parte ali pro meio ali, mas de resto não curti muito ele não. E eu tava falando dele pro Gabriel ontem, cara. Do Justa Causa 4. É? É teu namorado aquele maluco, Rodrigo? Que tu fez um vídeo lá? É o teu cônjuge? Esse jogo é uma maravilha, cara, Far Cry Primal. Ele tem uma pega totalmente diferente, né? Primeira pessoa. Era paleozoico. Parceiro sexual. Pô, Just Cause 3 é maravilhoso. Eu conheci através do Gabriel, pô. E tu, Rodrigo, vai pegar o PS5 não, pô? Vai pegar um PS5 não? Mas que merda de lugar esse que eu tô, hein? E aí, Ghost. Uma coisa que eu gostei que eles removeram foi essa parada de... Cara, não é possível. Calma aí. Porra, é pra cá, caralho. É pra cá, jogo. Ai. Deixa eu dar a volta, né? Mata-lo. É uma maravilha mesmo, cara. Não só roda como roda melhor. Não só roda como roda melhor. Falta um mamute.
Não só roda, como roda melhor os jogos. Não, cara. Então, eu só domo esse bicho mesmo aqui, porque ele é o melhor pra mim. Pra mim, esse é o melhor bicho que tem. Então, eu prefiro ficar só com um só. Ai, caralho, que susto. Da puta, me deu um susto. Pegou a flecha? Bem que poderia aparecer um lendário, né? Um lobo lendário aqui. Que jogo, cara, me dá uma raiva quando esses territórios montanhosos, assim, que você olha assim e fala, ah, tem porra nenhuma. Você tem que ficar dando a volta. Esse eu não conheço, não. O único Dragon Ball que eu tenho é o Kakarote aqui. Se você é fã de Dragon Ball, qualquer um Dragon Ball é bom. Menos o Xenoverse. O Xenoverse lá, merda total. Eu pelo menos achei. O melhor animal lendário é esse aqui, cara. É o tigre. Os outros aqui são bem fraquinhos. Melhor o tigre mesmo. O tigre e o urso. O tigre e o urso são os melhores. Cara, lá pra cima. Olha aí, Piscite. É horrível mesmo. O novo eu não sei se vai ser tão bom também, não. Tô com o pé atrás. Virar maciça, ó. Cara, eu não sei se eu faço isso. Faço, foda-se. Ó, isso aqui falta penas. Onde é que eu consigo penas no jogo? Cara, eu achei o Mad Max enjoativo pra caralho, cara. Mas vai de gosto. Compra, joga e me fala. Eu achei ele bem enjoativo. Aqui é flecha, eu queria mais flecha. Pena, que eu não lembro onde pega pena no jogo. Ah, que pena. Mad Max você vai comprar baratinho. Caralho, o bicho levar duas flechadas e não morrer é foda, hein. Vende logo, pô. Vende logo o PS4, Rodrigo. Pega o PS5, pô.
PS5 tava 3.600 aí uma época aí, pô. Tava 3.300. É bom, pô. Eu trouxe ele aqui. Eu não conheço nada do Harry Potter, mas o jogo é bom. O pouco que eu joguei, eu gostei dele. Cerveja amanteigada. As bebidas. É muito engraçado o nome das bebidas. Não, ainda não saiu o Mirage. Far Cry 6 eu trouxe. Puta que pariu, cara. Que jogo ruim, cara. Não acredito. Mas eu pretendo retrasar ele. Tentar dar mais uma jogada. Mas não curti muito ele, não, cara. Não curti muito o 6, não. De verdade, eu não curti. É longe mesmo. Mas eu vou trazer o Far Cry 6, cara. Pensando em terminar o 3. Não sei se eu termino o 3. Peguei pele de ratel. Cara, aqui, ó. Ah, eu vou fazer aqui e depois vou pro próximo. Na condição de. Porra, é bom pra caralho, cara. Se você é fã de Dragon Ball, vai se amarrar. Eu ia trazer ele hoje, pô. Tô prestes a zerar. A perspectiva da coruja é muito surreal. Oh.
passa muito rápido. Muito rápido quando pega essa palavra. Esse eu não conheço não. The Breakers. Dragon Ball Quebradores. Que pariu, hein? Me matar mesmo. Falou, meu querido. Tudo de bom aí, Rodrigo. Apareça mais vezes aí.
Tô de merda nenhuma. Poderoso benção. Muitas danças pro senhor. Pronto, é o que ficou sobrando. Vamos aqui. Lá na PQP. Aí, exilo aqui. Três aqui são as mais difíceis. Isso aqui vai demorar, hein? Porra, tá assim, pô? Não dá pra não tomar uma boa noite Cinderela aí na rua, hein, pô? Tomar um Boa Noite Cinderela aí vai acordar sem as pregas. Pô, o Fernando Sterling foi casado com aquela menina, né? Sheila Mello. Caralho, eu conheci um maluco. Ai, falta um elefante. Será que eu consigo? Que ele adorava zoar. Ele fala. Já. Calma aí que a Xuxa tá me ligando. É por causa do André, falei, só se for o Xuxa nadadora. Ah, matei dois. Ali.
Porra, ele adorava falar isso. Como é que a Xuxa tá me ligando? É por causa do Aleph. Só se for o Xuxa nadador, né? Tá mesmo, a Sheila Carvalho tá zoada. Já chega o meu boladão, né? Puta que pariu, o elefante. Caralho, eu não fiz nada com o elefante. O famoso nem precisa fazer, né? Matou. Matou nada. Bora, bora. Fazer carinho nele. Caralho, esse linchado pra uma família de elefante, maluco. Filhos da puta, né, cara? Tá mesmo. Cara, essas mulheres tão... Cara, é impressionante como essas mulheres se estragam, cara. Sabe, antigamente as mulheres tinham muita beleza, cara. Pô. Um dia desses eu fui mandar a foto de uma... Aquela dançarina do Banana Split, aquela... Mônica Nocetti, porra, uma loura linda. Mandei a foto pro maluco, o maluco falou: ah, parece uma loura genérica. Porra, meu irmão, a mulher não tem. Ela tem mal peitão, bunda maneira. Já saiu na sexy e o cara fala que é a genérica. Porra, genérica é essas mulheres que põem boca e põem peito, toda plastificada. Porra, volta desde o início, né, cara? Isso aqui é a tristeza aqui do... A tristeza infindável. Quero montar nele. Mais rápido. O bicho parece que tá tendo um treco com ela. Olha a respiração. Porra, Rita Cadillac voltou a fazer vídeo fudendo, cara. Que vergonha alheia total, cara. Tem a cena dela fazendo oral no maluco. Putz, cara, horrível. A língua dela com aquela parada toda... Eu esqueci o nome, que a língua fica branca. Porra, pelo amor de Deus, cara. Rita Cadillac trepando é um horror. Porra, a mulher já tá com 69 anos, né? Ou 70, né? Porra, ô... A libido da moeda, porra, deve... Libido zero. Eu acho que ela tá com 70 ou 71 já. Não, é engraçado que ela falou que começou a ganhar muito dinheiro agora, né? Aí ela falou... Aí ela, em vez de juntar o dinheiro, ela tá viajando. Paris, para toda. Também é com 70 anos, né, cara? A pessoa não vai viver muito, né? Então, é curtir mesmo a viagem mesmo, fazer essas porras que não fez quando era nova. Cara, eu lembro que tinha uma... Tinha uma chacrete que morava até aqui na área. Cara, eu fico impressionado com essas pessoas de TV que morrem duras, cara, falidas. As mulheres eram sex symbol, já era pra tudo estar bem de vida, casada com um maluco... Com grana e tal, os caralho a quatro, mas é tudo...
mais dura que pau de tarada. Só na caixa você já pensou, meu querido? Jamais. Jamais. Falando da Rita Cadillac, que ela voltou a fazer conteúdo coisa. Conteúdo transando no OnlyFans. A gente tava falando das celebridades aqui que morrem pobres, fodidas. Também. Posso fazer isso 1 milhão de vezes, vai ser sempre engraçado, cara. Eu? Nada? Ela não gosta de fuder, não. A Rita Cadillac é zoada. A Uraki é outra. Trepa mal pra caralho. Ah, o cara vai acionar a parada. Se acionar, fudeu. Ah, já é. Muito bom, né, as abelhas, né? Ai, caralho. Puta que pau que cego só. Abelhinha, né? Pô, tá aqui até demais. Mas muito bom, né? Caramba. É, a Gretchen tá melhor, mas aquele filme pornô da Gretchen lá é horrível também. O filme pornô da Gretchen é bizonho. Tá mais pra filme de... Caralho, o cara arrancou. Tá mais pra filme de horror, né? É, pô, 70 anos. Idosos que transam. Animal que é bom não aparece. Eita, tem mais um aqui, ó. Aí depois desse mais um aqui, a gente volta pra base. Volta pra base. Volta pra base, então faz isso aqui. É esse aqui. Thank you.
Tá bem aqui na minha frente a parada. Tá nada, 515. Bem na minha frente. E aí, Fó? É muito foda. Cara, eu vi uma cena dela recente. Ela fode bem, cara. Ela. Fiquei impressionado dessa Elisa Lanches aí. Ela tem mó bundão ela também. Eu fiquei impressionado. Fiquei impressionado dela. Da lanches ali. Ted era meu apelido quando era mais novo. Ted é um apelido, pô, de terror das empregadas domésticas. Quem vai ser pai é o Bruno diferente, né? Eu vi em algum vídeo aí que ele ia ser papai. Tá casado com quem? Casou com a Kawane, pô? Casou com a Kaká, pô? Porra, mas tu tava solteiro até semana passada e agora tá casado? Que porra é essa, cara? Que porra é essa? Do nada, o cara... Uma semana eu tô casado. Elisa Lanches. Engraçado Elisa Lanches falar no... No podcast do Rafinha, que ela é apertada, né? Ela é apertada. Kawane é gente boa, né? Nunca foi presa à toa. Apertada de grana. Ah, mas deve ser, pô. Xota pequena, pô. Elisa Lanches é daí da terra do Tonhão, pô, de São Paulo, ela. Pouca vergonha, cara. Do nada o cara... A única coisa ruim desse jogo é que tu não tem paz nele. É, a única coisa ruim desse jogo é que você não tem paz. O bicho vai te atacar, vai te atacar. Cara, antigamente o pornô nacional tinha umas mulheres muito gatas, muito mesmo. Tinha uma. Caralho, agora deu um branco, esqueci o nome da mulher. Porra, ela é muito gata e muito gostosa, cara. Eu fui casada com um maluco aí. Giovanni. É casada, acho que com Giovanni Valente, uma porra assim. Esqueci o nome da mulher agora. Cara, como é lance? Vivian Mello, o nome dela. Vivian Mello. Pô, uma delícia. Legal, né? Eles só mataram ele porque ele tava ruim de life. Mata logo ele aí. Porra, a Soraya Carioca é uma gorda, não é? A Soraya Carioca é uma gorda.
Aí também não, né? Porra, aí já tá virando freak show a parada. Aqui tá, toquei fogo na porra toda, né? Aí já estão esculachando já, pô. Pô, tinha uma loura que foi no programa do Danilo Gentili. Acho que essa Soraya foi, não foi? Que a loura ia sentar do lado do Danilo. Aí a gordona já saiu meio que dando... Chega pra lá nela. Ó, tem essa aqui, mas pra essa aqui eu tenho que detonar ela. Então só me sobrou essa daqui. Essas outras aqui são muito distantes e tal, é chato de fazer. Ué, e daí que não é ela que é gorda? Eu não lembro, se for uma gorda... Porra, gorda por gorda eu prefiro aquela outra. Mônica Santiago, que casou com o gringo. Aquela Mônica Santiago. É impressionante que essas mulheres acabam casando com o gringo. Um metro de bunda, né? Puta que pariu, né? É bunda pra caralho, né? É muita raba, né? É muita raba. Normal, pô. Tem que dar mesmo, pô. Tem que dar, tem que dar. Ah, não, ainda vem a ossa. Agora mais mulheres aqui pra mim. Coruja soltando bomba é uma maravilha. Pele de onça pintada rara. É, a maioria dessas meninas, né, nessa faixa de preço mesmo. Pô, eu pensei que tu gostava daquela prima da Vivi Fernandes, pô. Cinto de tacapos. Cinto de lã. Pele de rinoceronte. Falta dois rinocerontes aqui. Eu queria isso aqui, pô. Pena. Eu não acho pena no jogo. Fala Vivi Fernandes, não, a Fernandinha, né? Fernandinha Fernandes, né? Vou aumentar minha bolsa.
Essa eu não conheço. Sai fora, rapaz. Que nome feio, né? Roger Ferro, mano. Cara, mas aquela. Aí, cenas bizarras era daquela Vivi Ronaldinha, né? Meu irmão, caralho, a mulher tava muito doida fudendo, cara. Tava muito chapada. Vá se lascar. Doida para um caralho. Se eu melhorar isso aqui, o que acontece? Saco de bombas e 3 mil de XP. Só falta melhorar o quê? A dele do cara. Do porta do maluco. A mulher tava muito doida fudendo, cara. A Vivi tava muito doida. Essa pele de peixe do caralho aqui. Então é isso, né? Acho que eu vou fazer essa daqui. Olha o peixe mordido aqui. Tento pegar ele, vou pra cá e depois vou pra esse maluco aqui. Cara, a Bruna Ferraz é muito doente, né? As últimas vezes que eu vi a Bruna Ferraz, ela tava gorda pra caralho. Porra, eu gostava muito daquela japonesa lá, Yumi Saito, lá. Pô, esse Big Mac já fez cena até com Traveca, cara. Cara, o Big Mac, ele lascou aquela Cameron Brasil, se lembra? Era uma comissária de bordo. Que parecia a Cameron Dias lá. Ele lascou essa mulher. Aqui, pô, peixe mordido. Mas pra onde ele tá marcando peixe mordido? Ele tá marcando pra lá. Cara, aqui é a parte alta. Sai fora, pô. Dentro dessa área da do Frota. Demais. Várias. Nossa! Os bichos me detonaram aqui. Várias com força. Cara, o Frota. O melhor filme do Frota é o primeirão lá. Tem aquela ruiva lá, Lana Stark lá. Aquela mulher maravilhosa. Porra, a Yumi Saito, ela tá solteira. Ela foi casada com um pastor, ela, cara. A Yumi Saito foi casada com um pastor. Ficou muito tempo casada com um pastor e voltou pra vida. Cara, essa parte aqui é muito zoada. Pra mim, a parte montanhosa do jogo aqui é que eu mais.
cachorro tá pira aqui dentro. Deixa eu passar, caralho. Deixa eu passar. Vem pra cá. Porra, horrível, cara. Porra, doutor, tem. Aí já virou freak show, pô. Ah, eu lembrei, o Frota também tem uma cena muito boa. Uma mulher que até falou que tava grávida dele, eu não sei que ela é Hickman. Não é Ana Hickman, não, tá? Não sei se ela é Hickman, acho que isso é Adriana Hickman, porra, assim. Eu acho que essa mulher só fez um. Essa. Puta que pariu, tá. Vou me esborrachar. Acho que é a Adriana Hickman o nome dela. Não, a Rita Cadillac é zero vontade de fuder, né, cara? A Rita Cadillac é zero vontade de trepar, né? Sai, lobo. Porra, tem uma loura que fazia filme pornô também. É aquela Luanda Boaz. Porra, ela é muito maravilhosa. Ela se aposentou, se não me engano, acho que ela comprou. Ela comprou um salão de cabeleireiro. Um salão de cabeleireiro. Vai pra lá, cara. O Dr. Tonhão gosta de umas freak show, pô. Meu bicho morreu, cara. Ah, vá. Saco cheio já disso. Já estou ficando cansado de ouvir isto. Tá, cara, velho. Será que se eu cair aqui eu morro? Ah, tá. É água? Ah, garoto. Imagine o frio que deve estar. Da Amélia, manda. Depois eu vou procurar. Tô até medo. Tô até medo de procurar. É, cara, não tem peixe nenhum aqui não, acho que os peixes congelaram. Água fria do caralho. Bicho, os peixes devem ter congelado aqui. Vem aqui, caralho, por que o jogo tá assim, mano? Ai, ficou estranho, né? Eu quase tô sendo abduzido, pô. Tanto trabalho pra porra nenhuma. Ai, caralho. Porra, já viu a Márcia Ferro? Márcia Ferro era do Boca de Lixo, ela. Coluna fodida mesmo. Fica mais ereto, postura mais ereta. Postura. E a quem voltou? A quem voltou aí? Tá arrumada. Não, Márcia Ferro é uma mulher, pô. Da boca. É uma atriz lá.
fazia Boca de Lixo. Ela fez alguns filmes pornôs também. Cara, procura uma mulher aí que é boa pra caralho. Ela era de um grupo de forró. Paula Falcão, cara. Acho que foi a última celebridade a fazer pornô. Puta que pariu, que mulher gostosa, mano. Paula Falcão, o nome dela. Uma morena. E aí, Zero, tu vai pegar um outro chip mesmo pra tentar fazer a parada lá me ajudar com as paradas de venda de site ou não? Desistiu. Tu tinha comentado que... O peixe não tá aqui, né, cara? Tanto trabalho. Vem aqui de longe pra um caralho. Pra não pegar esse peixe, filho da puta. Favela venceu. Porra, gastou com o quê? Bom, o chip é 10 conto, hein? Seu miserável. Velhinho, cabeça de nós todos. Caralho, cara, que bosta. Alguma coisa errada aqui. Não tem um ponto aqui, né, cara? Pra mim coisar, né? Fazer um transplante rápido, né? Caralho, acho que vai ter que vir pra cá. Porra, que porra de imagem do jogo é essa, cara? Parece que... Né? Parece que eu tô sendo abduzido, né? Eu tô tentando me abduzir no jogo. Não, não cheguei a fechar, não. Não cheguei a fechar com ele, não. Eu tô vendo com outro amigo meu aqui também. Pô, o cara nem tem foto de perfil. Como é que tu vai confiar numa pessoa que nem tem foto de perfil, né? Complica, né? Não passa a credibilidade. Mas esse é o menor dos problemas. Porra, esses são bem... Pô, aquela que ela abre um espacate, essa mulher? Deixa a live minimizada, pô, pra correr um... Pra dar mais horas, pô. Rapaz, o peixe deve ter morrido congelado, né? Porque... Não é possível uma merda dessa. Ah, ele ali. Pegou. Pegou quando eu não queria pegar. Eu lembro, é uma que abriu a perna toda, fez um espacate. Cara, teve uma delas que casou e tá morando na França há mais de 10 anos. Eu acho que é, não sei que ela é bissexto o nome dela.
Ela casou com um jogador e tá morando na França há mais de 10 anos. Algumas mulheres, quando se dão bem, né, cara? Frota deve ter comido muita mulher boa, né, no auge, né? Frota era um ator foda mesmo, na época das novelas e tal. Na época das novelas, das paradas todas, o maluco era. É que a galera vê hoje ele muito na. Conhece ele mais pelos filmes e tal. Pô, meu irmão, o cara fez novela na época que dava 80 pontos de bota. Acho que hoje em dia ele tá casado, né? O cara foi deputado e não conseguiu se reeleger, né, cara? Que merda, né? O cara se reelege a pegar plano de saúde vitalício, as porra toda. O cara tem 4 anos pra se articular dentro do coisa, né? Pra tentar formar alianças e tal, pra tentar se reeleger, o cara não consegue. É, né, cara, como é que pode, né? Cara, mas o Frota é assim, né, cara? Ele sempre foi pra onde a onda levou, né? Me admira ele não ter um podcast hoje em dia. O Demais Cast. Tá ali em cima. Tenta não. Tem que dar a volta aí. Cara, eu me admiro como o Frota nunca virou evangélico. Obviamente que o bicho vai perecer, né? Olha lá. Flechado sem querer no... tentar pegar ele por trás. Entendeu?
Cadê o bicho, cara? Vai me ajudar. Só que não. E aí, meu querido, como é que foi o segundo dia de trabalho? Foi treinar não, pô? Vai treinar, pô. Pô, pegou um trabalhinho tranquilo, pô. Aí não tem graça, pô. Tem que pegar algo estressante. Você aguenta quanto no reto, você? E na rosca no cabo sentado? Você faz esses exercícios também? Nunca. Você trabalha em pé, pô? Cara, tudo depende da necessidade da pessoa. Por enquanto, né? Daqui a pouco o nego vai pôr. Ai, caralho, peixe de pele de mordida rara. Eu só tenho um, tem que pegar dois, cara. Ah, cara, eu vou direto pra essa missão aqui, foda-se. Caralho, o teto desabou, já tá assim a parada.
Ian, do Signo de Escudo. Murdock é por causa daquele personagem, né, da Marvel. Porra, que isso, cara. Pra primeiro emprego trabalhar numa parada assim é foda, hein? Mas tu vai ficar lá só um mês só e depois vai meter o pé ou não? É, eu também não curto ficar pulando de galho em galho pra trabalho, não. Tipo, eu saí lá da imobiliária lá, fora. Eu saí porque, porra, os caras não têm recurso nenhum. Os caras tinham imóvel pra caralho e não dava lead pra ninguém. Puta, cara, lobo do caralho. Lobo do caralho, da puta que pariu. É igual eu na primeira imobiliária, fiquei 3 meses lá. Cara, a primeira imobiliária que eu trabalhei não é ruim, cara. O único problema é a mulher lá que é escrota, Dilma Rousseff. Maltratava todo mundo, era toda escrota. Pra trabalhar com gente assim é a pior coisa que tem, cara. Pô, a parada tinha mulher pra caralho e ela maltratava as outras mulheres também, era grosseira. Vai se fuder, mano. Né? 48 flechas, mano. 48 flechas. Tem a manha? Mete um urso aqui no meio da porra do caminho. Eu tenho que montar no mamute, cara. Eu não tenho habilidade de montar no mamute. Ah, não, tem. Sukli Guambi, Izila Waichabi, Tudahis Nabataris Waikamas, Samsam. Volta ou não para pegar meu bicho? Tem que voltar lá para pegar ele. Tá longe, não.
Não sei, acho que não. Acho que a maioria desse pessoal era canibal, né? Eu acho que quem é canibal é dos malucos lá do U lá. E aí, Gabi Bicho? Mas tá longe, hein? Eu tinha que vir montado. Tinha que vir montado no bicho, né? Fazer essas moções é melhor montar. Eu pensei que era a Battery do Dan. Tu tá ficando maluco, pô. O avesso te deixa maluco. Esse jogo ele é muito rápido, cara. Quando você pega as paradas todas pra você ver. Essa é a minha terceira jogada. Eu fiz a jogada, filho da puta, ontem. Já adiantei quase tudo do jogo. Só falta matar a Battery, pegar a parada pra atravessar o veneno e ir na batalha final. Praticamente isso. Nossa, ainda achei uma pira aqui. Caraca, ainda tem uma pira aqui ainda. Que, obviamente farei, né? Fiquei pra não chamar atenção, caralho. Eu já falei. Não quero chamar atenção aqui pra detonar os malucos. Pô, Gabriel, tu também não ajuda. Irmão, esse xilingue tira. Ah, fodeu. Tira dano pra caralho, cara. Tira dano pra caralho. Ele ama essa sequência de animação. Vai. Como tira dano essa merda? Como dá dano isso? Não, terceira vez. Que a lança tá mais forte, Gabriel. A lança tá no máximo. Ué, parou as missões? Ah, não. Vamos lá, botar aqui. A lança tá no talo aqui. É a terceira vez, eu acho, que eu jogo. Aqui, agora sim eu posso fortalecer o tacape de duas mãos, ó. Agora sim eu passo. Agora sim ele ficou melhor. Agora dá pra. Entendeu? Eu vou fortalecendo as armas.
E eu tenho que fazer isso mesmo, porque quando eu for lá pro final do jogo lá, parte do U lá é um chefe perigoso, poderoso. Ele ainda tem os lances de veneno, então. Sim, e você sabia que se você tenta ver o vídeo depois do Avatar, que é da Ubisoft, ele é claramente um Far Cry Primal. Arco e flecha, as mecânicas. Tem todas as paradas ali que lembram muito o Primal. Ah, eu nem ligo de ser o mesmo mapa. Besteira do caralho. E a Microsoft liberando os jogos dela pra coisa, pra Sony, hein? Esse ano, hein? Pô, ela tinha que liberar o Gears of War. Conhece esse jogo, Gabriel? Gears of War é maravilhoso. Ui, cara. Ah, uma tacapada tu já mata os malucos já. A cara que ela faz do tipo. Cadê o meu bicho tigre? Morreu. Deixa eu se matar aí, amigo. Morrer. Porra, Gears of War é muito irado, cara. É muito irado. Porra, o bicho não deixa eu sair daqui, cara. Fica pra cá. Gears of War é muito irado, cara. Cara, pra mim é claramente a Microsoft, isso que ela tá fazendo, ela tá saindo do ramo dos videogames. Isso é claramente. Ela vai fazer igual a Sega fez no Dreamcast. Capotei o maluco. Mas ela perdeu a exclusividade desse jogo, do Sunset Overdrive. Cara, a Microsoft ela é muito louca, né, cara? Ela perde. Ela não dá valor a algumas coisas. Pô, o Alan Wake, se não me engano, um era exclusivo da Microsoft. Acho que ela nem ligou tanto e falou, ah, foda-se. Nossa, longe, hein? Melhor montar no bicho. Deixa eu montar em você. Eu não sabia que tinha vendido pouco, não.
Mas agora a Remedy, ela fala que os jogos dela vendem naquela parada de cauda de cometa, sabe? Tem que ser a longo, médio prazo. O Control, que é um jogaço, ele vendeu mais a médio e longo prazo. Eu não gosto de ouvir a respiração desse bicho, cara. Me dá uma agonia do caralho. Parece que ele vai ter um piripaque a qualquer momento. Ah, mano. Porra, e eu que fui procurar um sintoma que eu tenho aqui e tal, depois até conta. Aí falou que era baixa resistência, não é? Como é que falou? Falta de preparo físico. Que eu sempre tenho uma cãibra quando eu vou fuder, quando eu vou gozar, eu tenho uma cãibra. Falou que isso é falta de preparo físico. Porra. Falta de aeróbico. Eu trato ele igual você trata o Raviro. Pequeno Letício. Que arma do caralho é essa, hein? Porra. Arma do caralho. Não, quando você usa esse tacape já todo bombadão, fortalecido, o efeito ainda é melhor ainda. Fudeu, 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 fudeu. É, câimbra na perna. Sai fora. Ah, sorvete é complicado pra caralho, mano. Já comeu aquele sorvete Häagen-Dazs? Pô, aquele sorvete é uma maravilha, né? Aquele sorvete é uma maravilha. Legal, né? Na água, né? Uma abelha. Vai ser muito bom, né? Destacar uma parada de abelha nos outros, né? Porra, já comeu de sorvete? Bom pra caralho, cara. Porra, bom pra caralho. Pena que é caro. Pena que meio quilo é R$ 50. Então, cara, uma vez eu peguei uma promoção na Americanas. Tava R$ 29,90. Eu comprei acho que uns 4 potes de sorvete. Cheguei em casa com as paradas todas derretendo. Caralho, 40 flechas. Cheguei com as paradas quase derretendo em casa. Falar nisso, Americanas aqui do bairro aqui. Fechou 4 lojas, né? Aquelas lojas de você fazer a retirada. A porrada de morador de rua dormindo em frente. Eles fizeram uma promoção aqui, queima de estoque. Tipo, ovo de Páscoa, R$ 20, 30.
Cadê o Gabi Bicha? Gabi Bicha até se foi, né? Falou em cãibra em gozar, foi tocar uma, né? Sem vergonha, tarado. Olha que desgraçada. Cara, tem que entender uma coisa na vida. Quanto mais cedo você entender, é melhor. Tudo que é bom na vida é caro, cara. Tudo que é bom na vida é caro. Você quer um videogame bom? Vai ser caro. Você quer uma TV boa? Você quer bancar uma mulher gostosa? É um patrimônio, é um bem de luxo. É. Tu viu aquele caranguejo que eu te mandei, Ian? Aquele ali, eu não sei se é o King Crab não, aquele. Mas é sinistro aquele ali. Eu sempre falo isso pra todo mundo. Principalmente em termos de tecnologia. Cadê meu bicho? Ela não pode alcançar o alvo. Delícia, né? Não, cara, em São Paulo, cara, com dinheiro você acha tudo, né, cara? Com dinheiro você acha tudo. Dinheiro e boa vontade você acha tudo, né? Tem que pensar por esse lado também. Mas essa parada aí, cara, siri e caranguejo é bom pra caralho, cara. Siri eu comprava do maluco que vendia numa ponte aqui. Ele amarrava o bicho num pedaço de coisa e era tudo vivo. Você sabe que a qualidade do siri... Pra saber se ele é bom, é vivo, né? É bom. Isso. Vamos invadir o templo. O templo da Mokreia aqui. Gorpati Suwinja. Dahisna. Sushalai. Kratis Prashqua. Paja Dausarsh. Nibajis Dashlahaiskamas. Hatakar Anahai. Mas Mamsa Waidata Gorpati. Oi.
Cara, caranguejo eu já acho nojento. Tudo peludo, bicho e tal. Siri eu já acho melhor. Tipo, tá rolando um eclipse e a mulher põe a culpa em mim, né? Batare. Ô tigrinho, tigrinho. Não dá pra fazer muitas, não. Até vendo onde essa merda vai dar. Uma dela também. Acho que tem um macete. É 17. Ai, fodeu, hein?
você dá pra ir lá pra cima pra acertar essa desgramento. Não dá, né? Falta um lifezinho bom, cara. Lifezinho bom ela. Ai, caralho, não! Vai pra cá, vai pra cá! Filho da puta, o bicho do meu lado ali me atrapalhou, cara! Filho da puta do caralho! Bicho do meu lado ali me atrapalhou, cara! Filho da puta! Caralho, cara, faz direitinho a estratégia. Povo, cara, uma época o nego falava que camarão era barata do mar, né? Que é uma das maiores merdas que alguém pode falar, né? Ah, tá demorando esse load. Porra, voltou desde o início, né, cara? Que sacanagem, né? Que sacanagem, né? Que cara, bicho desgraçado aqui. Puta. É, não, uma vez eu perguntei pra uma amiga minha bióloga disso, ela falou, cara, essa é uma das mais absurdas que tem, cara. É, mas a gente também come besteira, sujeira. Depende do ponto de vista também, né? Olha esse bicho aqui. Meio zoado aqui. Puta, cara, que merda. Fogo do caralho. Duas flechadas daquela ali. Se o cara não cai, não cai, né? 24 flechas. Agora não vai me atrapalhar. Muito sádico.
aqui é foda, cara. Não tem como ser resistente a fogo, né, cara? Aqui. Tem uma habilidade. Tá, que pariu, jogo. Última flecha, nada. Puta que me pariu, meu irmão. Caralho. Caralho. Porra. Ih, rapaz, eu só tenho um pouquinho na carne aqui. Ah! Putz, sem carne. Agora fodeu. Agora fodeu. Barata no banheiro. Coisa mais normal, pô. Restaurante. Conta uma novidade. Encheção de saco isso, hein? Morreu os dois. Puta que pariu. Tá muito.
vaga-aranha, né? Foi se esconder, né? Cara, gastronomia é sempre coisa, né? Você tem que ser mais na prática do que na teoria, né? Para meu bicho, cara. A bateria já tá indo pro saco já. As chamas também, né? Tem muito que se fazer. Pontinho de habilidade. Habilidade. Nossa, de volta na batalha com a Battery. Toda hora essa piranha vai chamar a gente, pô. O AB é necessário, se o cara não tirar o AB, o cara se fode. Ficar bacharel de direito não dá, né? Ih, ela veio, ó. Cara, que mongolice do caralho esse fogo, hein? Porra! Porra, no meio da parada, no meio da batalha. Porra, vem essa porra desse fogo. Puta, fodeu. Morrer. Que pariu, né, cara?
pariu, né? Peraí. Eu não sei como ele não queimou a mão, né? Certeza. Usei tudo que tinha, maluco, pra detonar essa mocréia. 2 horas de live já, caralho, mano. O Ian ainda tá aprendendo, pô. Bom presságio? Presságio, pô. Curva-te, guava! Curva-te! Quai batrighi bata! Sus dugistar barba! Deu um boa noite Cinderela no papai. Ele foi pesquisar ele. Sem vergonha, né? Pote de argila, caralho, mano, tanta coisa. Eu acho que não deve
faltar muita missão do jogo, não. Só falta esse maluco. Detonamos geral. Parece o carioca. O carioca que é assim, cumpade. Deixa eu mijar aí e já volto. Eu tô muito apertado. Meu irmão, minha mijada é monstra, cara. Tipo, faz mal barulhão, mano. Isso é um cavalo de corrida mijando. Pega a carne aqui. Pra quê, pô? Meu quarto é grande pra caralho. Acho meu quarto bem. Acho que é o maior quarto que eu já morei em Infinity AP aqui. Credo, pô. Eu vou botar um vídeo do meu quarto quando eu botar no seu filme. Ah não, acho que ainda falta. O Dano morreu ainda não. Padre Uguanta Isila Nuenja Duaya Nuta Schlaudra Kunasta. Nai Wenja Hashwasa Quai Shwadata Quai Shizila Wenja Hashwasa Numas Mash Dachai Magata Winja Hajrasu Ais Izila Sashman Shwagaita Wenja Hadra Ma Muducha Tu Hajra Duchanta Quer ver minha favela, né?
Então, um peixe raro. A receita do antídoto fica aqui. Aqui. Smarka. Porra! Aí é sequestro. A rua é uma ladeira aqui. Porra, o carioca foi assaltado por uma vassoura em São Paulo, cara. Os caras zoavam muito ele com essa porra. Eu não te mandei o vídeo do coisa, não, né? Do ele e o, ele e o Vini, né? Numa matéria, né? Tem lá no Discord. Qual é o celular de vocês aí? É tudo Android, pô? Vocês usam tudo Android? Vocês são todos androidianos. Missão final do jogo já. Oito, pô. Não, é engraçado que o carioca antigamente, o coisa dele era delegado carioca. Delegado, seu delega. Ah, não é pra cá não? Pro outro lado. Meu filho é o Nicolas, o pai. E o filho do carioca já é careca igual o pai já, né? Mó testão do caralho, moleque. Ué, não era. Ué, eu tava indo direito. Nicão vai ser careca igual o pai, mano.
Tá muito esperto aí, ele já botava um gás venenoso aqui pra, pra ninguém passar. Eu só ia ter uma inteligência acima da média, né, esses malucos aqui. Os pré-humanos. Não, pô, a luz dele, o brilho dele demorou, mas ele brilhou no pânico. Aí ele demorou, pô. No auge, quem bancava o pânico era o mendigo e o glu-glu, pô. E o Silvio Vejo com as sandálias da humildade e tal. Mas ele brilhou, pô. Mas ele brilhou no pânico. Ele fazia aquelas feiuras dinâmicas, aquelas paradas todas lá. Só que o problema do Carioca foi a política, né? O cara se estragou com política. Caralho, o maluco sem cabeça, bicho. Eu também duvido. Se você ver o último programa dele na rádio com o Emílio, a despedida ali é toda coisa, é toda o Emílio meio que caga pra despedir, tipo, ah, mais um que sai, sabe? O que fudeu eles mesmo, cara, foi a Sabrina. A Sabrina, ela... Porque a Sabrina pegava muito coisa. Ela pegava muito anunciante, né? Se mataram, o que sobrar, a gente pega. Como foi rápido, hein? A Band ali, pra mim, a ida pra Band foi o início da decadência do pânico. É porque o Silvio Santos tava viajando, cara. Porque se, era na época de dezembro e tal, que se fosse numa época mais coisa, o Silvio poderia até ter fechado com eles. Eu sempre imaginei que o pânico ia fechar a carreira no SB Toca.
62 segundos, velho. Bom tempo. É porque então, cara, o pânico, o que aconteceu? Quando a Band deu aquela merda com a Band lá e tal, a Band rompeu com eles na época de dezembro, se eu não me engano. Pode procurar aí. E nessa época a maioria das TVs já tem a grade de programação feita, montada. E o pânico é um programa que custa muito caro. Aquelas viagens internacionais, o elenco todo, então tem que fazer a parada com planejamento, sabe? O pânico sempre foi custoso, foi muito caro. Pô, mas os caras se escondiam bem pra caralho aqui, né? Então, cara, pra mim... O que acontece? O pânico mesmo, ele mudou a partir do momento que saiu a direção do Ricardo de Barros, que era o primeiro diretor da Rede TV. Entrou o Alan. O Alan, ele era mais do tipo que fazia aquelas novelinhas e tal. O Alan pode ter dobrado o faturamento dos caras, mas aí o programa deixou de ser de humor e virou entretenimento, sabe? Porra, tinha entrevista com o Bonnie, cara. Quem é que quer ver entrevista com o Bonnie? Tinha coisas ali bizarras, tipo assim, entrevista com o filho do Pablo Escobar. Porra, meu irmão, não dá, né, cara? Tem umas coisas ali que... Não dá, sabe? É, virou meio entretenimentozão, sabe, o programa? Aquelas novelinhas que duravam... Tipo, durante o programa todo. Aquilo ali é a escola... Escola Magrão do SBT, pô. Magrão que fazia essas novelinhas no SBT, no programa do Gugu, pra render o programa. Aí, como ele era dessa escola, o Alan Rapp. Ah, caralho, é o tigre já. Não tem caô, né, mano? Contra... Contra enxame de abelha, bicho. Caralho, mano. Levei um maluco pra ficar esperto. Meu irmão, o cara... Ah... Vou falar, o cara todo raçudo, levando pedra... flechada pra caralho, eu não devia... Eu acho que sim. Eu não sei se ela processou, só sei que o cara que fazia, o Ronald, ele se lesionou todo, ele. Hoje em dia ele é faixa preta de jiu-jitsu, ele. Treina e tal. Eu já vi uma entrevista com ele. Parece ser bem gente boa, maluco. Ele se lesionou feio. Aí ele reclamando que ninguém foi lá dar moral pra ele, etc. Ah, cara, TV é assim mesmo, cara. Coitado do cara. O cara fazia tudo que o Emílio mandava. Ele mesmo falava. Se o Emílio falar, pula ali, Ronald, vai lá e fazer. TV é assim mesmo, cara. Porra,
o momento Amy Winehouse era engraçado pra caralho. O fã. Horrível, horrível. Entrevistar o Boni, entrevistar o filho do Pablo Escobar. Deixou de. Cara, pra mim, outra decadência do Pânico foi quando eles começaram a comprar formato. Aquela parada. Sabe o que é formato, né? Aquela parada de dançar lá no escuro. Começar a chamar youtubers e tal. Aí, pra mim, já foi a decadência final do Pânico mesmo. Porque essa molecada de youtuber, eles não convertem em bope, pô. Eles não convertem em Bob. A maioria desse público não vê TV. Tá? Bate ou regaça com Cossuelo, sei lá o nome do cara lá. Essas paradas não convertem em Bob, sabe? Deus, que porra, jogo. Aí tá me fudendo. Pega mais. Porra, eu achava nojento. Porra, tinha uma amiga minha que eu saía que se amarrava nessa porra. Aquele do saquejo lá. Bicho pra me ajudar aqui. Tem um vídeo meu aí no canal do Ceará me zoando. Ceará do Pânico me zoando aí. Quando eu gravei com eles. Ceará era gente boa pra caralho, velho. Maluco era gente boa pra caralho. Ele, aquele Dorgival Paixão, que era o câmera. É, dá pra ver. Então, cara, até hoje, essa história é tão mal contada, cara, essa parada do coisa, que o que acontece? Se você vê, tu vê que o Vesgo já chega meio ali, sabe? Meio coisa, sabe? Meio ali, meio desconfiado ali. Eles devem ter zoado. Eles devem ter zoado pra caralho ele antes, e aquela parte é só o take final ali. Mas eu tenho que admitir uma coisa, o Pânico se fez em cima do Clodovil, cara.
pânico se fez em cima do Clodovil. Aquelas sandálias da humildade. O Clodovil pegou pilha pra caralho, meu irmão. Pegou pilha pra caralho com aquela porra. A 47 de... Netinho é escroto pra caralho. Domingo da gente, mano. É assim que é a voz dele. Domingo da gente, mano. Tem que pegar muita carne aqui porque... Vamos na caverna do maluco. Botar ele pra fora. Eita porra! Toma, caralho. Gente pra caralho aqui. Deixa eu marcar isso lá. Galerinha boa, né? Galerinha boa. Não, nem fudendo que eles nem me viram, cara. Nem vem jogo. Flechas. Foi rápido a coruja, hein? Cara, eu vejo que se deu bem, né? Meteu o pé do país, né? Quando teve a oportunidade, né? Acho que foi na época que a Dilma, acho que foi na época da segunda eleição da Dilma. Esse se deu bem pra caralho. Fez fortuna aqui e meteu o pé. Teve uma filha lá nos Estados Unidos.
vendo o trailer. Só o Vesgo que apanhou do pânico? Caralho, eu nem lembro disso. Ah, deixa eles se matarem. Depois a gente vai só e pega o gesto. Molezinha, né? Acho que o Clodovil deu numa, né? Cara, aquela parada da Luana Piovani, até hoje nem... Caralho, meu irmão, bicho... Até hoje ninguém nunca viu, né? Acho que ela fala que eles foram com um guindaste onde ela morava lá. Pô, em 2003 já existia câmera, cara. Existe a câmera digital, já existe a filmagem dos moradores. Que eles chegaram com tipo um guindaste lá na casa da... Luana Piovani não, Carolina Dickmann. Aquilo ali foi bizonho, aquilo ali. A mulher proibiu um programa de falar o nome dela. Ela ganhava processo diário. É, a Carolina Dickmann. Aí atirando aqui, tomei um susto. Os caras eram só mulher. A caverna que a batalha é boa, que dá pra se sair se esgueirando todo. Cadê o cara, maluco? Dona Piovani sempre foi mala sem alça. A Luana, ela era uma atriz assim... Como é que pode dizer?
Promessa da Globo. Caralho. Ah, é, isso é verdade. E casou no final da vida com um surfista, né, cara? Doideira, né? A mulher já teve vários namorados milionários. Santoro, vários malucos aqui, casou com um surfista, né? Pô, pensei que era ele ali, cara. Tanto que eu saí tacando as paradas. Toma, o maluco tá bem tocado, hein? Fudeu, fudeu, que agora os bichos estão vindo aqui na estouro da boiada. Fudeu aqui, estouro da boiada. Sai, sai, sai.
Nossa, porrada! Vai, vai, vai! Fudeu. Tudo! Ih, rapaz, só 7. Cadê tu, meu irmão? Tá que pariu, hein? Bicho resistente da porra. Morreu? Morreu. Não sei se pessoal, mas era amigo.
Ushlaka. Maneiro esse casaco. Esse casaco de pele dele. Caralho, meu, a parada mais importante deu a entrada dia 25. Ficou parado hoje dia 25. Só deve vir pro dia 29 essa porra. Já acabou já. Tinha muita matéria, agora é só botar em prática. Só botar em prática. Falta dinheiro pra pôr em prática, a estratégia CB. Guama! Guarba-te, Guama! Caio de Nasdas, dos Guarás, Ul Marwahasa! Charles Mas são bem feitas. Tirando a do 6, do Far Cry 6. Cara, 11 horas, mano. Zeramos o jogo. Ah, o Dá tá ali, acho que o Dá tá... Acho que agora é que ele morre. Nem eu. Essas empresas já tinham seus lutadores, já tinham seus... Já teve seu auge, já. Com certeza.
Rockstar que o diga, né? Guardo Marti Par. Takar. Eu ainda não joguei o Mirage não, dizem que o Mirage é muito bom. Ah, ficou faltando do Carrucho. Ó, ficou faltando um aqui também. Bom, uma, duas, três. Eu não botei as ocas 100%, né, também. Ficou faltando coisa. Não fiz o final... 100%, né? Que é um molequinho lá aparecendo. Pronto, zeramos o jogo. Zeramos. Menos um pra conta. São duas habilidades. Ficou faltando essa daqui, ó. Três mais duas peles de urso das cavernas. Então é isso, eu vou encerrar por aqui. Então até tem, só que eu não habilitei as coisas todas aqui. Ficou faltando essas. Eu não fiz tudo, ficou faltando essas duas coisas pra eu botar no máximo. E ficou faltando essa missão aqui do Carrucho aqui. E essas paradas aqui dos. Isso aqui não importa tanto, né? Mas é isso. Mas é isso aí, bichão. 11 horas da noite já. Então é isso aí. Então fui, minha. Valeu, meu querido. Bom trabalho aí amanhã. Tamo junto. Fui. E tchau. Amanhã nem sei qual vai ser o jogo. Talvez o Dark Watch. Talvez.